Muito bom dia, senhores e senhores deputados. Cumprimentar naturalmente a doutora Margarida Matos Rosa, presidente da Autoridade da Concorrência, que se faz acompanhar também pela doutora Maria João Melícias, membro do Conselho de Administração da Autoridade da Concorrência, do doutor Miguel Moura e Silva, também membro do Conselho de Administração da Autoridade da Concorrência, da doutora Ana Sofia Rodrigues, economista-chefe da Autoridade da Concorrência, e da doutora Teresa Duarte, assessora de comunicação da Autoridade da Concorrência. Dizer que estamos no contexto de uma audição no âmbito da Baixa Comissão para nova apreciação da proposta de lei 83 do Governo, que aprova a Lei das Comunicações Eletrónicas e transpõe a diretiva da União Europeia que estabelece o Código Europeu das Comunicações Eletrónicas. E a grelha que temos, como é conhecida, são 10 minutos de intervenção inicial para a Autoridade da Concorrência, 5 minutos depois para cada grupo parlamentar com resposta da Senhora Presidente da Autoridade da Concorrência, e era esta a nossa grelha de tempos para esta audição. Dizer que esta audição é presencial a pedido da Senhora Presidente da Autoridade da Concorrência, que também, naturalmente, permite também o um melhor esclarecimento e evitar algumas falhas técnicas que também têm acontecido noutras audições. Por isso, cumprimentá-la novamente e dando já a palavra para a sua intervenção inicial sobre o tema da Lei das Comunicações Eletrónicas. Muito obrigado. Muito obrigada e bom dia a todos. Muito obrigada, Sr. Coordenador do Grupo de Trabalho, sobre o tema das comunicações eletrónicas. Eu vou começar por ser algumas considerações sobre aquilo que é o objetivo, no nosso entender, do Código Europeu, já saberão bem, mas também a focar um pouco no nosso parecer e nas considerações que dissemos nesse parecer. Para depois podermos aprofundar algumas questões. Antes de mais, a alteração à lei das comunicações eletrónicas é vista pela autoridade como uma oportunidade bastante única, quando digo bastante única, que não acontece todos os dias, obviamente, para se concretizar na lei a alteração ou as alterações que conduzam a uma maior dinâmica de concorrência no setor. O Código Europeu das Comunicações Eletrónicas, que é transposto nesta alteração legislativa, coloca também o enfoque na proteção do consumidor e tem várias medidas também de promoção da mobilidade. Tal como a autoridade já alertou no passado, este é um setor onde existem importantes fragilidades de concorrência, dentre as quais se destacam as barreiras à mobilidade dos consumidores, tal como também indicado pelo Código Europeu das Comunicações Eletrónicas, mas embora a nível da União Europeia, e destacam-se também as barreiras, no entender da ADC, à mobilidade dos consumidores, onde se incluem também os preços elevados. No estudo que realizámos em abril de 2020 e que os senhores deputados conhecem, alertámos para as políticas de fidelização dos operadores que nos pareceram excessivas. A possibilidade de mudar de operador é essencial para a concorrência e exerce, no nosso entender, um efeito disciplinador sobre os preços, mas também sobre a qualidade e sobre a inovação. O que se verifica é que a política de fidelização leva a sucessivas renovações das cláusulas de fidelização. Por exemplo, os consumidores são muitas vezes refidelizados, mesmo quando não há uma alteração ao tipo de serviços contratados. As preocupações com a mobilidade e as políticas de fidelização estão patentes, como disse, não apenas no Código Europeu das Comunicações Eletrónicas, mas também noutras entidades e até fora da Europa. Veja-se o caso da posição assumida nos Estados Unidos há pouco tempo, com a ordem executiva do Presidente, neste caso, dos Estados Unidos da América, para promover a concorrência na economia americana e que encoraja o equivalente, ou no fundo, encoraja a entidade reguladora para as comunicações, a FCC, a limitar os encargos excessivos com a denúncia dos contratos. No caso americano, são apontados até valores médios da ordem dos 200 dólares. As condições, mas voltando ao nosso contexto, as condições associadas às fidelizações. É preciso ver que reduzem a fração dos consumidores contestáveis no mercado. Significa que reduzem os incentivos à concorrência.
E é certo que há outros aspectos também que fragilizam a concorrência e que dificultam a mudança de operador, como por exemplo alguma falta de informação transparente ou ter que interagir com vários operadores quando se quer mudar de prestador ou até o risco de ficar sem serviço durante a mudança. E é sobre estes aspectos que assinalamos como positivo que tenham sido acolhidas algumas recomendações da Autoridade da Concorrência nesta proposta de lei e que se transponha o Código Europeu no que procura também dar a resposta a vários destes problemas. E fala em concreto da harmonização da proteção conferida aos consumidores quando escolhem o serviço e celebram o contrato, independentemente de ser por telefone ou outros meios, na clarificação das situações de alteração de morada, no reforço dos requisitos de informação aos consumidores e na disponibilização dos mesmos meios para contratar e para cancelar serviços. Deve-se também assinalar que a proposta de lei não altera as regras das fidelizações e, em particular, não coloca nenhuma limitação adicional à prática generalizada de refidelizações no setor. E, por isso, no entender da Autoridade da Concorrência, parece-nos pouco expectável que a proposta de lei produza efeitos significativos no panorama do mercado, tal como descrito no estudo da Autoridade de 2020, em que identificámos, por exemplo, que 50% dos clientes nunca mudaram de operador, dos que mudaram, 50% sentiu dificuldades em fazê-lo e mais de 72% dos clientes estão fidelizados, ou estavam na altura em que fizemos este estudo, em 2020, sendo que destes, cerca de 99% são fidelizados por 24 meses. Por fim, também mais de 60% dos consumidores refidelizados são sem que haja uma alteração de serviços principais ou equipamentos contratados. E este é talvez o principal comentário da Autoridade da Concorrência à proposta de lei. Face às consequências negativas que tem sobre a concorrência, parece-nos muito importante limitar a prática generalizada de refidelizações injustificadas e promover uma real redução das barreiras injustificadas também à mobilidade dos consumidores. A autoridade identificou situações em que tal acontece e cada um de nós, enquanto consumidor, reconhecerá. Falamos, por exemplo, da subscrição de um canal adicional ou da inclusão de um novo número no pacote ou no aumento da velocidade de acesso à internet. Nenhuma destas situações deveria, na opinião da autoridade, redundar numa refidelização, que só deveria ser admitido nos casos em que há um real investimento específico associado a cada um dos consumidores individualmente. No parecer, e para terminar, a autoridade reiterou a importância de limitar as refidelizações, alertou para o risco de reduzirem as opções de escolha do consumidor e apontou formas para promover a eficácia de medidas como a obrigação de informar os consumidores sobre os melhores preços. E demos como exemplo as mensagens, os SMS tipificados pelo regulador britânico, setorial, que são mensagens simples, diretas e que podem fazer a diferença em termos do comportamento dos consumidores. Por fim, e mesmo para terminar, queremos que também é importante fazer notar que a combinação destas várias medidas é que maximiza o seu efeito potencial na melhoria das condições da concorrência em benefício dos consumidores e não apenas uma destas medidas. Se calhar ficaria por aqui agora, senhores deputados. Muito obrigada. Muito obrigado, senhora Presidente. Desde já passava então aos grupos parlamentares, começava pelo Partido Social Democrata. Senhor Deputado Hugo Carvalho. Muito obrigado, senhor Coordenador. Os cumprimentos por parte do grupo parlamentar do PSD à Autoridade da Concorrência, uma delegação vasta e particularmente à doutora Margarida Matos Rosa. E dizer que, naturalmente, nós temos uma grande expectativa com esta transposição. Houve aqui um pequeno grande atraso do Governo, houve um grupo de trabalho do Governo, depois aqui alguns diferentes com a ANACOM, acabou por vir uma transposição mais minimalista para o Parlamento, que o Governo tentou disfarçar como uma coisa de ouvir o Parlamento e que, apesar de não ter sido só por boa vontade, não é todo mal, porque nos dá oportunidade de ouvir e de ouvir aqui de viva voz, ainda bem que pôde vir presencialmente, sobre o setor.
Tem havido aqui, era uma primeira análise que lhe pedia, porque estas análises atuais dão-nos sempre jeito a todas e a todos, porque há quase, desde o início da legislatura, quase um vício de raciocínio, não é um vício de raciocínio, mas há quase um vício de discussão, entre leilões, entre guerras de preços, entre entrada de novos operadores ou não, quantos operadores, enfim. A primeira pergunta que lhe faço é qual é o estado mais atual da sua análise da concorrência do setor, porque é uma base de raciocínio que nós muitas vezes temos, até vários grupos parlamentares, dificuldade em ter uma base sólida de partida para depois discutir com os vários stakeholders. E, portanto, é uma primeira análise que lhe faço, porque também foi o foco da sua intervenção, como não podia deixar de ser, a falta de concorrência. Também tive a oportunidade de ler o parecer e reparar, nomeadamente, que há um foco maior da autoridade da concorrência no tema das refidelizações do que propriamente no tema da fidelização em si, um bocadinho ao contrário, ou num sentido diferente, não necessariamente ao contrário, do que, por exemplo, diz a Anacom. Também queria perguntar-lhe qual foi a sua análise, ou análise da Anacom, análise da autoridade da concorrência, do anteprojeto da Anacom, portanto, até porque isto começou há muito tempo, com muitas opiniões diferentes, e portanto há um foco maior na refidelização. E de facto nós depois chegamos a ouvir, e portanto acompanhando se me permitir chamar de reivindicações da autoridade da concorrência no que toca à transparência de informação, no que toca à facilidade dos clientes não ficarem sem serviço e etc., que nos parece tudo muito, muito acertado, e para lá desta análise do setor, para nos dar aqui mais alguma informação sobre a discussão que nós podemos ter entre fidelização e refidelização, porque dizia que a refidelização limita a concorrência, ou pelo menos estas práticas que se têm feito, que estão a limitar na prática a concorrência, e que deve haver fidelização sempre que há um investimento. Ora, nós temos, claro que as contas nunca são certas e exatas e dependem da interpretação dos operadores, mas vamos supor uma média de um investimento de 400 a 500 euros, já com a instalação por equipamentos de um pacote normal em cada casa portuguesa, vamos dizer assim, e portanto isso carece de uma fidelização. Acho que todos compreendemos perfeitamente a necessidade da fidelização nesse aspecto, e diz-nos a Autoridade da Concorrência que a refidelização deve também carecer de um investimento. E, portanto, não devia ser simplesmente, se eu entendi bem, é isto que eu queria clarificar, não deveria ser simplesmente uma lógica, vamos dizer, comercial, de um operador dizer, bem, para reter o meu cliente, eu vou oferecer-lhe mais alguma coisa, ou mais dados, ou mais canais, ou o que quer que seja, vou melhorar o pacote que ele já tem para o reter como uma prática comercial. Portanto, isso não deveria existir. Eu perguntaria, ou seja, se podíamos especificar quando é que devia existir e que tipo de investimentos é que deveriam ser feitos sem equipamento, ou se, por exemplo, o facto de, e nós temos isso várias vezes em contactos com as operadoras, se o facto de ter havido, por exemplo, um investimento para ter uma rede 5G, ou um dia o 6G, ou haver um investimento para dar um serviço novo ao cliente, se isso seria ou não uma coisa, enfim, elegível do ponto de vista da refidelização, porque de facto, e nós do Grupo Parlamentar do PSD temos tido também esta discussão sobre onde apontar mais baterias, no fundo, para ter uma transposição feliz da diretiva e um novo Código das Comunicações Eletrónicas, e de facto somos sensíveis a não colocar qualquer tipo de garrote no investimento privado, e portanto somos sensíveis a que haja muita concorrência no mercado, mas também capacidade de investimento, e que possa haver aqui, de facto, sim, e temos alguma tendência a facilitar um bocadinho muitas coisas que na refidelização não nos parecem bem à data de hoje e que têm a ver diretamente com a política de consumidor, mas somos sensíveis a esta lógica de compensar o investimento que os operadores fazem para garantir novos serviços e serviços aos clientes, e gostávamos de perceber que estudos mais avançados é que a Autoridade da Concorrência tem nesta matéria para perceber onde é que nós devemos situar o tema das refidelizações, porque, de facto, notamos que, por um lado, a Anacom e várias, algumas das discussões que temos são muito sobre a parte da fidelização, e, portanto, gostava de saber a sua opinião, ou aumentar a fidelização para mais tempo, ou diminuir e facilitar a refidelização, enfim, se podia explorar um bocadinho mais o que aqui nos trouxe, agradecendo novamente o facto de ter vindo, e ter vindo presencialmente também. Muito obrigado, Sr. Coordenador, obrigado a todos.
Muito obrigado, Sr. Deputado Hugo Carvalho. Passava então a palavra à Sra. Presidente da Autoridade da Concorrência. Muito obrigado. Sr. Deputado Hugo Carvalho, o prazer é todo nosso poder estar presencialmente aqui e obrigado por terem aceito o nosso pedido. Gostava de dizer o seguinte, antes de entrar pela análise, fidelizações versus refidelizações. É importante ter em conta que este setor, se já era importante para as famílias portuguesas e não só, passou a ser ainda mais importante no contexto de pandemia e pós-pandemia, porque de facto as famílias ficaram, as famílias e todos nós, famílias, profissionais, empresas, passaram a ter uma necessidade ainda maior deste tipo de serviços. E, portanto, este é um momento realmente importante para se transpor de maneira eficaz o Código Europeu das Comunicações. Isto como primeiro ponto, porque de facto os serviços de telecomunicações passaram a ser importantes não só para as comunicações entre famílias, entre amigos, etc., mas passou a ser importante também para serviços como a educação, a saúde e todo o comércio. E portanto não falamos só de serviços prestados às famílias, falamos também de serviços prestados a todas as empresas. Queria também dizer que, e depois já entrarei pela questão das fidelizações e refidelizações, é uma combinação de medidas que pode levar a que, de facto, o potencial de concorrência no setor possa ser melhorado. E, portanto, é preciso ver as medidas escolhidas nesta transposição como um conjunto e não isoladamente. É preciso que elas funcionem em conjunto. Mas entrando então pela questão da análise que fizemos. Há de facto uma proposta pela ANACOM relativamente à redução da duração máxima dos períodos de fidelização e é sem dúvida uma possibilidade. O que a autoridade defendeu foi que essa revisão dos períodos esta revisão fosse norteada por uma análise da ANACOM sobre o período necessário à amortização dos investimentos que são específicos em cada consumidor. Somos sensíveis à questão do investimento, mas é preciso perceber qual é a dimensão do investimento para justificar esse período de refidelização, que pode ser mais curto ou mais longo. E essa análise, tanto quanto é do nosso conhecimento, não é pública, ou não foi feita, ou não é pública. Portanto, não nos podemos pronunciar sobre a questão do investimento versus necessidade do período de fidelização. No entanto, esta medida da redução da duração máxima do período de fidelização, e sem se limitar em justificações para as refidelizações também, não nos parece que resulte necessariamente uma maior mobilidade nem reforce os incentivos à concorrência. Como a autoridade também fez notar, um dos grandes entraves à mobilidade dos consumidores, mais uma vez volto a dizer, famílias como empresas, reside na prática generalizada das refidelizações. Estas refidelizações, como também há pouco disse, ocorrem em muitos casos ainda antes do fim do período de fidelização, seja pela atribuição de um desconto ou uma ativação de um canal especial. Se um operador puder renovar a fidelização dos seus consumidores, será expectável que continue a fazê-lo mesmo com as fidelizações mais baixas, sejam fidelizações a 6 meses, sejam fidelizações a 12 meses. Se a refidelização puder continuar a acontecer da mesma maneira como acontece até agora, é indiferente se o período de fidelização é 6, 12, 24. Parece-nos indiferente. O que nos parece realmente importante é que haja uma análise do investimento e da dimensão desse investimento feito junto de cada consumidor para que se justifique esse período de fidelização inicial. E depois, nas refidelizações, limitar, de facto, a que haja uma refidelização
desde que haja um novo investimento. E, mais uma vez, essa análise também deve ser feita pelo regulador setorial. Portanto, só para sintetizar, parece-nos que esta redução da duração máxima dos períodos de refidelização não, também não pode ser vista como uma medida substituta da limitação à prática. Perdão, a redução da duração máxima dos períodos de fidelização não pode ser vista como uma medida substituta da limitação aos períodos de refidelização. São complementares e devem ser vistas como um conjunto e devem ser tidas em conta as duas dimensões. Muito obrigada. Muito obrigado, Sr. Presidente. Agora é a vez do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, Sr. Deputado Filipe Pacheco. Muito obrigado, Sr. Coordenador do Grupo de Trabalho, Srs. Deputados, eu cumprimento a Doutora Margarida Matos Rosa e também a restante equipa. E queria começar por saudar e elogiar aquilo que tem sido tanto o parecer como os contributos que a Autoridade da Concorrência tem feito chegar a esta Comissão e ao Grupo de Trabalho. Portanto, no âmbito desta transposição do Código Europeu, agradecer também a curta exposição que foi feita hoje. Ela é muito resumida, mas incisiva aqui nos pontos. Portanto, o documento é muito extenso, tem muitas áreas, mas nós estamos aqui a focar-nos mais aqui no assunto da concorrência e aqui, até especificamente, na questão das refidelizações ou fidelizações, que até, por sinal, acaba por ser também, do ponto de vista até mediático, dos assuntos muitas vezes até mais discutidos. E, portanto, eu focar-me-ia também nesses dois grandes temas. Aliás, na apresentação que enviaram, há dois grandes temas, portanto, fidelizações adicionais ou refidelizações e, portanto, e as ofertas sem fidelização ou com períodos inferiores a 24 meses. Só aqui um parênteses, e, portanto, que o PSD fez essa referência, lembrar que da parte do Governo o atraso na transposição foi mínimo. É importante também lembrar que pelo meio houve por aí uma pandemia, não é, que justifica também este atraso e de facto o PSD referiu que o Governo tentou disfarçar ouvindo o Parlamento. Isso não é verdade. Bem, é da competência, portanto essa é uma obrigação deste diploma, vir à Assembleia da República e portanto nós tínhamos que fazer esse debate e nós achamos que ele deve acontecer aqui também. Passando isto, falando aqui do período das fidelizações adicionais ou refidelizações, portanto, a ADC afirma nos seus contributos que a subscrição, e estou a citar, a subscrição de serviços suplementares continuará a permitir o prolongamento do período de fidelização inicial do contrato, mesmo quando a subscrição desses serviços não implica instalação ou subsidiação de equipamentos, portanto, de equipamentos. E recomenda, portanto, que o enquadramento legal que preveja como únicas exceções à impossibilidade de ser definido um novo período de fidelização, portanto, duas situações, a subsidiação de novos equipamentos terminais ou a instalação de novos serviços. Portanto, instalação que é diferente da ativação. Aquilo que eu perguntava é como garantir que a impossibilidade de refidelização, no caso da manutenção de um serviço após o período de fidelização, imaginemos que é de 24 meses, após estes 24 meses, como é que é possível garantir que essa impossibilidade de refidelização não resulta num impacto imediato negativo para os consumidores? Desde logo, por exemplo, com o fim de condições promocionais que muitas vezes são aquelas que estão dentro de um contrato de fidelização. Portanto, condições promocionais. Depois, uma segunda questão que eu acho que é muito importante e que eu penso que foi referida, que é como medir o real custo de investimento que é imputado ao consumidor, por exemplo, sobre o preço de instalação de serviço, ou neste caso estamos a falar das amortizações. Como é que medimos esse impacto? A ADC afirma até mesmo, no contributo fizeram chegar, e estou novamente a citar, que na fidelização adicional há um aumento significativo do excedente do operador não partilhado com o consumidor, deteriorando a proporcionalidade da relação entre a duração do período de fidelização adicional e os benefícios para os consumidores. E, portanto, estamos aqui a falar das amortizações, eu faço uma pergunta, portanto, se faria sentido, por exemplo, que os contratos de fidelização, no momento em que são celebrados, se tivessem já um preço posterior ao período de fidelização, expurgando, portanto, a imputação dos custos de investimento específico ao consumidor. Isto seria possível?
É uma pergunta que deixo. Depois, outra questão é se têm dados, porque isso também é muito importante para medir o impacto daquilo que estamos aqui a falar, se têm dados sobre a variação atual dos preços, por um lado, a quando das refidelizações, e por outro, não havendo nova refidelização. Isto dos preços, porque o fator preço é depois também aquele que muito importa, tem importado para o consumidor. Portanto, isto por um lado. Depois, por outro lado, falando sobre as ofertas sem fidelização e com períodos inferiores a 24 meses. Portanto, a ADC afirma que se deve manter a obrigatoriedade existente na atual lei, portanto isso já está na atual lei, de disponibilização de ofertas sem fidelização ou com diferentes períodos de fidelização, por exemplo, 6 ou 12 meses. Contudo, também na apresentação que enviaram, identificaram que a estratégia, e estou a citar novamente, a ADC identificou estratégias de preços que tornam inviáveis as alternativas à fidelização de 24 meses. Ou seja, apesar dessas alternativas existirem, elas são inviáveis para o consumidor, porque o consumidor não as escolhe, porque elas não compensam do ponto de vista, seja dos serviços, seja do preço. E, portanto, uma pergunta é, muito bem, temos que prevê-las na lei, mas então como torná-las atrativas, senão não interessa elas estarem lá. Pedia só aqui alguma tolerância ao Sr. Presidente, só para fazer mais duas questões adicionais. Aqui uma questão adicional, que a ADC sobre isto sugere um caminho de que esta obrigatoriedade deve ser acompanhada de medidas para promover a sua eficácia, como por exemplo uma avaliação, neste caso sugerem que seja a ANACOM, sobre a proporcionalidade do valor cobrado por referência a custos de instalação dos serviços. Mais uma vez pergunto como refletir isso nos contratos. E depois duas questões adicionais, uma já sobre outro assunto, isto foi uma sugestão que a ANACOM fez sobre o roaming localizado. A ANACOM quer a possibilidade de poder impor roaming localizado quando há problemas de acesso. Dizem que a atual norma só o permite se não houver disponibilização de serviço e não dificuldades de acesso, mesmo quando há outro serviço. E, portanto, eu perguntava se tem alguma opinião sobre esta eventual alteração. Sim, portanto, e depois, o mesmo para concluir, duas últimas perguntas, uma sobre aquilo que é, qual é a visão da ADC sobre aquilo que é o panorama e perspectiva futura da concorrência no setor das telecomunicações. Nós sabemos que o atual regulamento de leilão de 5G impõe uma disrupção no sistema, que é a entrada de novo operador. E se esta disrupção no sistema, eventualmente com a alteração daquilo que é o panorama das fidelizações, se não trará muitos desequilíbrios ao atual sistema, em que ele depois necessariamente tenderá a reorganizar-se para evoluir numa situação de novo equilíbrio, qual é o panorama que a ADC vê daquilo que é o futuro da concorrência neste setor. E uma última pergunta, que é uma das críticas que muitas vezes é feita à ADC e à ANACOM, é de que não apresentam uma avaliação de impacto em relação às propostas que fazem. Eu não estou a dizer que esta crítica seja justa, eu estou a dizer que muitas vezes ela é apresentada. Também a verdade é que o CES teve uma ampla ponderação e medição de impacto daquilo que são as suas propostas. Senhor, portanto, tem e mesmo eu perguntava se a ADC, em todas as sugestões que faz, avaliou o seu impacto portanto, das sugestões que fazem. Muito obrigado, Sr. Presidente, pela tolerância. Muito obrigado, Sr. Deputado. Naturalmente, podemos ter tolerância, mas existe uma grelha de tempos. Não gosto particularmente de cortar a palavra a ninguém, mas apelava, até porque existe audições, outra audição a seguir da Autoridade da Concorrência, pelo cumprimento dos tempos, que à partida está controlado, mas naturalmente solicitava isso todos os grupos parlamentares. Sr. Presidente. Muito bem, Sr. Deputado Filipe Pacheco, obrigado também pelas questões que nos dirigiu. Vamos tentar responder a todas. De facto, o nosso parecer defende, o nosso da Autoridade da Concorrência defende que os operadores concorram entre si por consumidores não fidelizados e, portanto, para haver essa possibilidade de haver consumidores não fidelizados, mais uma vez, consumidores são famílias como empresas, é preciso que no fim dos contratos os operadores tenham uma oportunidade de concorrer entre si pelos clientes, pelos consumidores. Esta disciplina existe pouco atualmente por causa das refidelizações. Essa disciplina acaba por não acontecer, ou acontecer muito pouco,
porque há acontecer muito pouco, porque, ou menos daquilo que seria desejável, porque há uma fração muito pequena do mercado que é contestável por novos operadores ou por outros operadores. Ao remover estas restrições, poderemos de facto ver essa disciplina acontecer por via de preços mais baixos ou uma melhor oferta de serviço, também pode ser pela dimensão qualidade. Falando das questões que nos colocou relativamente à medição do investimento e à amortização necessária. De facto, essa é uma recomendação central também da Autoridade da Concorrência para que se possa aferir se o período de fidelização é adequado ou não. Não sabemos, teríamos que fazer esse exercício, parece-nos que o regulador setorial é o regulador que está bem posicionado para o fazer. Também relativamente às estratégias que referiu relativamente, deixa-me ver só se percebi bem, as estratégias. Penso que referiu relativamente às fidelizações, certo? Da refidelização? Se calhar teria que recuperar o nosso parecer, mas já lá vou, Sr. Deputado, para poder comentar mais diretamente esse seu receio. Acho que é importante referir aquilo que também referiu que estava no nosso parecer relativamente ao facto de nas refidelizações adicionais ao período de fidelização haver um aumento significativo do excedente do operador não partilhado com o consumidor, o que significa que há uma maior deterioração da proporcionalidade da relação entre a duração do período de fidelização adicional e os benefícios para o consumidor. E acho que nos devemos focar nesse ponto e ter em conta este preciso ponto para a questão durante o debate da transposição do Código Europeu. Por outro lado, na renovação de um contrato sobre o qual já recaiu uma fidelização, o operador que está a fornecer o serviço já amortizou o investimento no cliente, ou pelo menos espera-se que já tenha amortizado, não sei se ao fim de 24 meses, ou ao fim de 12, ou ao fim de 6, é a tal análise que deveria ser feita. Mas as recomendações da autoridade, como referiu, também incidiram sobre os períodos de fidelização e por isso defendemos que deve haver uma oferta sem fidelização, deve continuar a existir uma oferta sem fidelização e que essa fidelização não ceda o período necessário à amortização dos investimentos, como já referimos. Razão pela qual recomendámos que a Anacom fizesse essa avaliação e que as conclusões orientassem quer os prazos, quer os valores dos encargos legalmente admissíveis para a fidelização. Volto a dizer também que as medidas devem funcionar de forma combinada, é importante limitar os períodos máximos permitidos ao estritamente necessário, foi precisamente o que a autoridade defendeu, mas se não se limitarem as refidelizações, como também propusemos, o que vamos ter são novamente períodos mais curtos de fidelização que se sucedem, como já referi há pouco, o que na prática se traduz em períodos longos de fidelização, por exemplo, pela mera ativação de um serviço. O Sr. Deputado também falou sobre as estratégias relativas, por exemplo, a refidelização através da instalação de
de um aparelho, de uma máquina, enfim, o que seja, e é necessário também aí que seja feita uma análise sobre o investimento que está realmente em causa para perceber se é realmente uma estratégia justa ou não justa do ponto de vista do consumidor. E se calhar ficaria por aqui, não sei se respondi à maior parte das questões. Bem. Muito obrigado, Sra. Presidente. Agora, por via digital, Sra. Deputada Isabel Pires, do Grupo Parlamentar do Bloco de Esquerda. Muito obrigada, Sr. Coordenador. Creio que já me estarão a ver e a ouvir. Em primeiro lugar, obviamente, agradecer à Sra. Presidente da Autoridade da Concorrência, à sua equipa aí presente, e agradecer não só o parecer, mas também as informações que nos deu até o momento nesta audição. Parece-nos que há aqui várias matérias que têm sido levantadas, nomeadamente no parecer, que de alguma forma muitas destas preocupações partilhamos também, mas assinalar que nas várias intervenções acabou por focar uma das matérias que tem preocupado mais do ponto de vista da ótica da proteção do consumidor, que tem a ver também com a questão da fidelização, da refidelização, enfim, estas práticas que têm sido instituídas, que depois acabam por ser comprovadas até, seja por estudos da Autoridade da Concorrência, mas também de outras entidades reguladoras, que de facto estas práticas estão generalizadas no setor das comunicações e de facto acabam por deixar o consumidor muito amarrado a contratos que muitas vezes não têm qualquer alteração significativa dos serviços prestados. E essa seria talvez uma primeira questão que colocava, porque nós falamos muitas vezes que, e algumas das propostas vão no sentido de, por exemplo, apenas poder haver uma refidelização quando existir uma alteração nos serviços ou até nos equipamentos que são dados ao consumidor, mas nós sabemos que a prática não tem sido essa e muitas vezes, aliás, qualquer um de nós com certeza já fez uma refidelização de um serviço de telecomunicações sem que tenha tido praticamente nenhuma alteração no serviço que lhe é prestado. E, portanto, isto não tem a ver com amortizações, não tem a ver com investimento das operadoras, tem a ver com uma prática que é generalizada, que acontece antes do fim do período de fidelização e que vai amarrando, passa a expressão, os consumidores a um determinado serviço. E, portanto, estamos a falar, na prática, do nosso ponto de vista, de uma renda garantida basicamente três operadoras de telecomunicações, porque são essas que são as maiores, que operam num regime de quase oligopólio, porque não há sequer diferença de preço entre estes três operadores, acabam por ser muito semelhantes e, portanto, na prática não há uma alternativa dada real aos consumidores. Já tivemos numa anterior audição, tivemos aqui presente representantes das operadoras, mas já tivemos também a Anacom, e aquilo que se percebe é que na prática o consumidor, sejam famílias, sejam empresas, seja até o próprio Estado, não tem aqui reais alternativas. E, portanto, mesmo quando nós falamos da existência já atualmente da possibilidade de contrato sem fidelização, convenhamos que na prática isso não é uma alternativa, porque nem os preços são adequados, nem o tipo de serviços que são dados são sequer adequados àquilo que são as necessidades dos consumidores. E, portanto, parece-nos temos aqui um cenário muito, muito prejudicial, enfim, do ponto de vista da autoridade da concorrência, será prejudicial à concorrência. Eu creio que, acima de tudo, é prejudicial aos próprios consumidores, tanto mais numa altura em que as telecomunicações ganham uma centralidade cada vez maior na vida, seja na vida pessoal, seja na vida laboral, de estudo, etc., etc. E, portanto, queria-lhe deixar duas questões essencialmente. Em primeiro lugar, questionar até a própria existência ou necessidade de fidelizações e de refidelizações. Ou seja, esta ideia de que obrigatoriamente as operadoras têm que ser ressarcidas de um determinado investimento que poderão ter feito ou não, não sabemos, porque também não há propriamente dados sobre isso, e que, portanto, a fidelização é algo sacrossanto no qual não se pode sequer mexer ou sequer equacionar ou mudar
modelo em que não existam fidelizações e refidelizações. E, portanto, perguntar-lhe se será ou não possível equacionar um outro modelo, porque, de facto, estamos perante aqui uma manutenção de uma prática que se tem verificado prejudicial aos consumidores, mas que, de facto, também poderá não ter grande justificação nos dias de hoje. E depois disse numa das suas respostas que mesmo que os períodos de fidelização possam ser encurtados, que o maior problema está na prática das refidelizações e, portanto, que deve haver aqui uma complementaridade entre estas duas matérias e, portanto, se pudesse aprofundar esta questão do ponto de vista da proposta de lei que temos em cima da mesa e de que forma é que ela poderá eventualmente ir mais longe no sentido de, enfim, terminar de alguma forma com este tipo de práticas de refidelização e até de fidelização, por forma a que os próprios consumidores possam passar a ter a ideia de que existem de facto alternativas e que podem de facto ter uma escolha dentro de várias operadoras e de vários serviços sem que estejam permanentemente obrigados, entre aspas, porque não são obrigados, mas na prática, à falta de qualquer tipo de alternativa, acabam por estar sempre amarrados por esta prática. E eram estas as questões que queria deixar. Creio que já ultrapassei um pouco o meu tempo, Sr. Coordenador. Muito obrigado, Sra. Presidente. Muito obrigada, Sra. Deputada Isabel Pires, pelas questões. Se calhar começava por dizer, e também porque me falhou há pouco na resposta ao Sr. Deputado Filipe Pacheco relativamente ao leilão 5G, apenas dizer o seguinte como ponto prévio, que a autoridade contribuiu no momento certo com o seu parecer ao projeto de regulamento do leilão numa ótica de concorrência e de facto centrámo-nos na oportunidade deste leilão poder oferecer não obrigatoriamente, mas poder oferecer a entrada, para a entrada e expansão dos operadores e, no fundo, poder oferecer melhores condições de promoção da concorrência em benefício dos consumidores. E é por isso que nos focámos neste ponto do leilão, que nos parece importante que possa ocorrer no sentido de facilitar a entrada de novos operadores que possam contestar este mercado. Depois dizer também, antes de entrar pela questão das refidelizações e fidelizações, que o foco da autoridade da concorrência é essencialmente na defesa da concorrência no setor e por isso também temos já uma decisão relativa a um acordo de repartição de mercado e fixação de preços nos serviços de telecomunicações móveis, que já que foi decisão que foi tomada ainda no final do ano passado, para além de outra investigação que já viu uma nota de ilicitude ocorrer. E de facto é importante que haja condições na lei para que haja concorrência, mas também é importante que a autoridade faça o seu trabalho de investigação de práticas restritivas da concorrência neste setor, como noutros, para que o mercado possa funcionar. Porque não é só por haver condições na lei para que haja concorrência que depois tudo funciona perfeitamente. E aí, nesse aspecto, acho que na parte da defesa de concorrência é importante realçar que a autoridade condenou no final do ano passado a MEO e a Novo por terem constituído um acordo de repartição de mercado e fixação de preços nos serviços de telecomunicações móveis, vendidos isoladamente ou em conjunto com serviços de comunicações fixas e que tiveram, tendo em consequência imposto nós, a autoridade, à MEO, uma coima de 84 milhões de euros. Acho que é importante também, obviamente, dizer que o processo teve origem num pedido de clemência da Novo e que, deste modo, ficou dispensada do pagamento da coima que lhe seria aplicada. Temos também, aproveito a oportunidade para referir, temos também uma nota de ilicitude adotada em 16 de julho de 2020, no ano passado, em relação à MEO, Nós, Novo e Vodafone, que nota essa que pôs fim à fase de inquérito e deu início à fase de instrução do processo,
que deu a oportunidade às empresas visadas de exercerem os seus direitos de audição e defesa em relação ao ilícito que lhes é imputado. Dizer também que as empresas visadas já exerceram o seu direito de defesa, estando em curso a preparação da decisão final. Voltando, portanto, este aspecto no mercado é também importante, defender que as empresas sejam independentes na definição das suas condições comerciais, sem concertação entre elas nos seus preços ou condições de serviço. Depois, relativamente às questões da fidelização e refidelização, é importante referir novamente que a autoridade recomendou a limitação das refidelizações por considerar precisamente que esta é a prática que está no centro das fragilidades da concorrência neste setor. Há um aumento, como disse também a senhora deputada, por outras palavras, há um aumento no momento da refidelização adicional, há um aumento significativo do excedente do operador que não é partilhado com o consumidor, o que significa que há uma maior deterioração da proporcionalidade da relação entre a duração do período de fidelização adicional e os benefícios para o consumidor. A senhora deputada disse também ou referiu o porquê da necessidade de fidelização ou refidelização. De facto, a autoridade defende que deve haver propostas obrigatórias sem fidelização, mas que também deve haver uma análise pelo regulador setorial dos custos de instalação dos serviços que são propostos pelos operadores e que devem nortear, o custo esse que deve nortear o período de fidelização, caso exista. Isto porque, e aqui voltando também, fazendo aqui um ponto com a questão do Sr. Deputado Filipe Pacheco, que se calhar há pouco não tinha desenvolvido tanto, de acordo com a ANACOM, ou dados da ANACOM, os custos de instalação de serviços em cada consumidor são mais elevados em Portugal face a outros países europeus. E isso pode ser parte da estratégia, como referiu há pouco, dos operadores, de modo a que as ofertas sem fidelização ou fidelização mais baixa não sejam tão competitivas. Por isso é que é importante ter uma análise, no nosso entender, é importante ter uma análise do custo real daquele investimento face ao período de fidelização que é proposto. E se calhar começa tudo aí para podermos perceber se de facto estes custos estão demasiado elevados ou o tempo de fidelização é demasiado elevado em alguns casos. Penso que relativamente às questões da refidelização já respondi anteriormente também sobre o racional da nossa proposta, mas caso haja questões tenham ficado por responder, faria o pedido aos senhores deputados para me assinalarem, por favor. Muito obrigada. Senhora Presidente, não existindo mais grupos parlamentares inscritos para esta audição no contexto do Grupo de Trabalho das Comunicações Eletrónicas, dávamos por terminada esta audição, dizendo naturalmente que o trabalho de audições deste Grupo de Trabalho vai continuar, nomeadamente com audições ainda na área da defesa do consumidor, também de outras entidades públicas que ainda estão para ser ouvidas e, naturalmente, depois o processo de especialidade que será realizado no contexto desta comissão e, naturalmente, o grupo de trabalho e a própria sexta comissão estão disponíveis sempre para receber mais documentação que a autoridade da concorrência julgue necessária para este processo de especialidade. Muito obrigado.